Ó, o instrumento, o sanfoneiro da HF. O sanfoneiro da HF ele faz isso aqui, o sanfoneiro da HF. Mostra aí. Ele chega e bota o teclado instalado lá. Uma cerveja gelada. Vou mandar uma palhinha. Olha lá. Programa lá a música. Opa, peraí, esse aqui, toca. Minha amiga, você nunca pude lhe dizer. Você jamais me pergunta. É sanfoneiro e tecladista ele. Aí vai na bateria. É porque no teclado tem a sanfona, tem o acordeon, tem tudo. Vai lá. Baixou! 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 Liga! Dá um beijo nele lá agora, dá um beijo nele lá. Dá uma tapinha assim.